Contra o comunismo, pela nossa liberdade. Contra o Foro de São Paulo, pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavô de Dilma Rousseff. Como vota, deputado? Pelo Exército de Caxias. Como vota? Pelas nossas Forças Armadas. Por um Brasil acima de tudo e por Deus acima de todos. O meu voto é sim. Para ser uma grande nação, o Brasil precisa de um presidente honesto, cristão e patriota. Meu voto é não.